10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olá, e no programa de hoje vocês vão dar um giro com a gente aqui pelo Rio de Janeiro. Vamos conferir a festa Tectonic, que rolou no 00, e ainda dá mais um giro por aí. Fique com a gente, é o Zine Verão 2008 aqui no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro pra lá? É. Força pra nós, parceiro. Já é. Lira, tinha dois lugares que você queria conhecer. Um era o Cristo. E o outro? A Gávea, claro, né? Flamengo, Mengão. Então vambora. Vamos pra lá. Alô, nação rubro-negra! Olha o Flamengo aí, gente! Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo sempre eu hei de ser. É o maior prazer vê-lo brilhar. Seja na terra, seja no mar, vencer, vencer, vencer. Uma vez Flamengo, Flamengo até morrer. Na regata ele me mata, me maltrata, me arrebata de emoção do coração. Consagrado no gramado, sempre amado, mais cotado nos platôs. É um ai Jesus, eu teria um desgosto profundo. Faltasse um Flamengo no mundo. Ele vibra, ele é fibra, muita libra, já peso Flamengo até morrer. Eu sou Zine Verão, tá aqui no 00. Queria que você explicasse um pouco o pessoal que está assistindo o programa agora, que não conhece a casa, contasse um pouco do conceito aqui da 00. Aqui não tem xaropada, as pessoas vão estar vindo para o lugar certo, que vai estar acontecendo alguma coisa legal, comemorar seu aniversário, chamar as pessoas para se alimentarem legal, comer uma comida maravilhosa, que é o que a gente tem, e graças a Deus, uma das melhores pistas de dança da cidade que a gente tem hoje em dia. É um trampo que eu gosto de fazer, e é legal, no final da noite acaba todo mundo se jogando na pista, é ótimo. E sobra tempo pra você se jogar na pista também, Priscila? É digno e justo, tem que ter esse tempo. Sempre venho aqui, adoro o pessoal. Celinho é um grande amigo meu, enfim, adoro. Muito bom lugar, muita gente bonita, bebida boa. Além de estar aqui do meu lado, uma das atrações da festa, Edu e Moa. O Moa também é responsável aqui pela Tectonic, né, Moa? A gente pegou esse nome, chama Tectonic, que é um movimento que acontece em Paris, que na verdade é uma dança que todo mundo que curte música eletrônica dança, essa dança. Aí quem tiver aí, digita lá no YouTube, Tectonic, vai ver uma dança de mãozinha hilária. Como é que é trabalhar duas pessoas à frente de uma picape?
Cara, muito gostoso trabalhar em dupla. A gente está, eu e o Mo, a gente está evoluindo sempre, né, musicalmente e em sintonia também. Então agora vamos ver qual é desses dois aqui tocando, segurando a pista de dança aqui do 00. Olá, e no programa de hoje vocês vão dar um giro com a gente pelo Rio de Janeiro.